O ralo tá na altura certa ali? Não dá pra saber agora. Parece ser isso, cara. É. Cadê o que acontece? Corta aqui pra depois cortar lá, né? Não. Ah. Eu corto lá. Ah. Porque isso aqui fica lisinho aqui. O corte fica lá, ó. Tá, entendi. Fala pessoal, bem-vindo a mais um episódio do Rancho. Começamos empolgados aqui. Logo de cara, eu já fiz aquilo que vocês, inclusive, haviam comentado nos comentários. Fiz o X aqui, seguindo orientações do, inclusive, do Emerson, que é o cara que nos vendeu a madeira da casa. Então a gente fez um X aqui, duas barras de estabilização ali, tá tudo certo agora. Imagino que estejamos de acordo com o esperado, no que tange a estabilizar a estrutura em relação à torção espiral. Enquanto eu faço isso, o Thiago está ali no piso, ele é um trabalho de uma pessoa só, então não tem muito o que eu ajudar, eu posso até ajudar conferindo, mas ali dentro só cabe uma pessoa, né? Agora eu vou colocar a câmera ali para vocês poderem acompanhar um pouco do trabalho dele, e eu vou, para que a gente possa avançar em outras áreas, eu vou começar a lixar as janelas. Eu trouxe aqui a lixadeira orbital, que está em algum lugar. Eu vou começar a lixar as janelas para começá-las a prepará-las para pintura também. Não vai ser pintado agora, mas pelo menos já vão estar lixadas esperando a pintura, né? Acho que é isso. Sabadão, calor, vamos em frente. Bom, gente, tudo certo? Não tá fácil falar a real para vocês. Realmente, quando for fazer algo, mantenha a base correta. Né? Um simples 1 centímetro de fora do esquadro tá me arrebentando de corte, de colocar as coisas. Então fica a dica, quer colocar porcelanato, faz tudo certinho antes. Mas tá saindo, tá? O Inácio, ele me deu um disco para cortar, que corta igual manteiga aqui, então ficou bem mais fácil. Ele disse que o padrão que eu tô seguindo é o válido. Claro que tem falta de profissionalismo nisso, mas estou seguindo a cartilha na hora de colocar. Eu vou colocar depois a outra parte aqui, que vai ser mais recorte pequeno, que daí vai ser mais difícil de fazer. Eu resolvi vir até aqui para a gente ver como é que fica essa questão do caimento e tal. Agora vai ser só rezar, na verdade. Continuar o trabalho e rezar. Eu tive uns erros, tive que tirar o piso e colocar de novo também, raspando. Não deu, eu tava batendo tanto a cabeça que não deu pra ficar filmando e falando com vocês. Mas tá saindo. Vamos lá. Bom, agora eu vou começar a pintura das janelas com um verniz premium, tá? Essa tinta aqui vai ser a mesma que nós vamos passar na parede do lado de fora. E a parte boa é que a gente consegue fazer isso com a nossa airless. Se a gente usasse um stain, a gente não poderia usar a airless e ia ter que ficar usando pincel. Imagina pintar a casa inteira no pincel, ia ser muito difícil. Então, como nós estamos focados em um prazo curto, né, que afinal tem que terminar essa casa o quanto antes,
com esse verniz aqui a gente consegue ir na máquina e fazer tudo de uma vez. Só as janelas, que tem muitos detalhes que a gente não consegue fazer e tem que ir devagar. É nessa hora que a gente entra naquela fase de, eu não vou dizer acabamento, mas como toda a estrutura básica está construída, agora os pequenos trabalhozinhos eles parecem ficar mais longos. Tanto porque eles são mais detalhados, como porque também a gente é inexperiente e a gente acaba tomando mais tempo. Vocês viram aí, ó, hoje de manhã, agora vão ser, ó, 10 para meio-dia. Eu passei 2 horas praticamente lixando as janelas, que basicamente não dá efeito visual nenhum para vocês. E o Thiago passou a manhã inteira no banheiro e ele já colocou, acho que 3 ou 4 pisos, né, na manhã inteira. Isso significa que nós somos incompetentes, né? Porque a gente está aprendendo mesmo, né? Então as coisas levam mais tempo e a gente precisa concentrar, então não tem muito como ficar falando com a câmera, especialmente o Thiago, que está ali no banheiro, que é uma área ruim de trabalhar, não tem onde colocar a câmera. Mas tá indo, tá dando certo. Agora eu vou misturar isso aqui, começar a pintura. O Thiago desceu para buscar o vaso, para ele se certificar de que o vaso encaixa no lugar certo ali, que nós deixamos o cano, para ver se não existe nenhuma necessidade de mudança antes de colocar o piso, né? E acho que vai dar tudo certo. Assim que ele chegar, ele começa a... Eu acho que a gente coloca a câmera para filmar um pouquinho ali, ele vendo isso com vocês, enquanto eu vou mergulhando na pintura, que apesar de não ter lá nenhuma grande novidade, acho que um timelapse vai bem para vocês também. Enfim, chega de falar. Deixa eu trabalhar. Vai descendo. Vai mais para lá. É? Vai para lá. Opa, desceu. Desce. Pode descer. É isso aí, tá apoiado no buraco certinho. Tá certo? Tá. O furo no furo? Sim. Ah, sério mesmo? Confere você. Ó, vamos inverter. É. Ô, cara! Perfeito? Isso aí, irmão! Olha aqui, quebrou o piso. O vaso vai esconder grande parte. É, então. Vai ficar esse risco aqui, ó. Deixa rolar. Né? A escolha é sua. É. Se você conseguir viver com isso. Não, eu consigo. Então tá tudo definido. Ainda vou passar um esmaltezinho. Tá fechado. Aproveitando. Uma das grandes vantagens da gente conseguir trabalhar num ambiente tão adequado como esse é que quando chega o final de semana, a gente tem a possibilidade de conseguir uma espécie de trabalho voluntário por aqui, onde a gente assume completa incompetência na pintura e conquista as nossas esposas pela nossa incompetência. Basicamente, a minha esposa está ali pintando a janela porque ela está injuriada com o quão incompetente eu sou, entendeu? Então, é só para avisá-los que algumas vezes ser competente demais não é uma boa ideia. Pode virar essa janela? Claro, deixa eu virar. Você não pintou o teto dela aqui, né? A parte de cima. Ah! Você pintou essa parte aqui? Não deu tempo! Tá. Fechou? Posso? Não pintei, mas pode virar. Depois vocês têm que filmar os mínimos detalhes da minha pintura e da pintura do Júlio. Tá igual, cara. Não.
Tá igual. Ó, tá igual. Eu ainda não vou fazer a instalação completa da água aqui, por conta, não sei se você, a gente já falou, a parte do esgoto, a gente não sabe onde vai a pia ainda, eu não vou colocar também a parte da água direto ali, eu vou dividir tanto para o banheiro quanto para a cozinha, depois aqui. Como eu tinha essa sobra enorme aqui de mangueira, essa mangueira ficava enrolada aqui, diminui a pressão, e também esquentava, né? Porque onde ela tá enrolada, onde pega só o dia inteiro. Então eu já cortei e eu vou enterrar ela aqui bem raso, sabe? Só para depois passar uma enxada e plantar grama no final. Isso bem no futuro, tá? Mas vai ser isso aí agora. E já tem uma diferença danada. A água já tá geladinha aqui. Realmente esse tanto que tava sobrando é que tava esquentando. Será que a gente coloca no nível? Pra parecer, pra ver se tá reto, né? A gente coloca no nível no alto aqui, ó. Ó, peraí. Ó. Sim. Esse aqui é o nível, tá? Não importa lá, isso. Entendeu? Então a gente coloca um rodapé. Um rodapé? Rude. Eu posso ir passando no próximo? Ah. Pode, é fino, tá? Tá. Pessoal, tudo certinho? Vocês viram aqui que a gente terminou esse lado da parede aqui na altura, falta só o recorte. Ontem a gente não recortou nada, né? Agora eu comecei a fazer uma coisa que precisa, um recortinho ali, outro aqui. Mas a parte do corte bruto mesmo, de pegar quase a metade da peça, vai ser agora, né? Para encaixar e eu começar toda essa parte, esse outro lado aqui também. Decidimos ficar com o pé direito de 2,40 também. Algo que é bom, não é baixo, então vai ser utilizado esse pé direito, diminui bastante recorte também. Então a gente vai seguindo. Hoje vou tocar sozinho, espero que vocês tenham acompanhado. O Júlio foi para o podcast Inteligência Limitada hoje,
hoje à noite, na verdade, mas para você já passou. Então, se não viu, confere lá, dá uma força para quando participa desses episódios bombar o pessoal conhecer mais o nosso trabalho aqui, o sobrevivencialismo em geral. Beleza? Então vamos lá. Hoje, agora eu vou começar esses dois cortes aqui, para depois começar esse da janela aqui e fazer... Esse aqui vai demorar pra caramba, mas enfim, vamos fazer, né? Porque daqui pra frente eu tenho menos corte. De repente eu faço todo esse lado aqui pra continuar essa parte sem recorte e render mais o serviço. Vamos marcar aqui. Eu quero tirar desse lado, porque eu quero esconder o recorte, né? Aí quando eu colocar esse lado de cá, essa parte picotada não vai aparecer, né? O que vai acontecer muito é alguns desencontros aqui, porque tem hora que não consigo ajeitar de jeito nenhum, sabe? E eu disse, ah, fazer as pazes com isso e tocar o ficha, tocar o barco. Não tem muito o que fazer. A gente vai jogando. Aqui tá tudo bem firme. Alguns desenhos estão bem desencontrados, mas é o que é, não tem o que fazer. A única coisa que eu sei, eu não vou tocar um dedo no acabamento da minha casa lá em cima. Eu tenho certeza. Agora eu vou começar os cortes ali para a janela. Vai dar trabalho. Mas enfim, eu vou fazer no meio e nas pontas. Primeiro no meio e depois das pontas. Eu acho que vai dar certo. Caraca, vai dar bom, ó. Isso aí, depois aqui vai um pedaço, depois o outro vem por baixo, vai por cima, quer dizer, o corte. Essa parte dos recortes é bem frustrante às vezes, mas tá dando certo, sabe? Só não rende o serviço. E aí tem que cortar, volta, faz. Mas hoje eu termino essa parede aqui com certeza. Começa daqui a parte de baixo, porque tem que fazer um monte de recorte. Daí amanhã a gente dá um jeito de tentar fazer sem recorte, né? Só pra render o serviço mesmo. Eu queria fazer um time-lapse pra vocês e meu celular baixou a bateria. Fui colocar o powerbank e daí tá dizendo que tá molhado. E... enfim, ele não carrega. Então tá lá. Eu não posso parar o serviço porque tem que render isso aqui. A gente tá com a... tá na contagem regressiva, entendeu? Então não dá pra perder tempo. De repente tem essa falha. E eu também às vezes entro no serviço aqui e acabo me esquecendo de filmar. Bom, perdoem-me, mas eu preciso terminar essa casa, preciso mudar.
terminou o dia. Por quê? Eu não comprei. Eu não sei, na verdade. O que eu corto redondo aqui? Vou até dar uma olhada. Se eu tenho que fazer quadrado mesmo e... Só que eu tô preocupado aqui no registro, principalmente. Se eu cortar quadrado, vai ficar maior do que uma canopla de registro. Então deve ter alguma coisa que corta redondinho para não prejudicar. E cortar quadrado a parte do cano de 25 vai ficar muito grande, por causa do disco é grande, né? Então deve ter alguma coisa redonda. Então eu vou sair agora antes de fechar o material de construção. E para amanhã de manhã vir. E eu acho que eu termino essa parede amanhã. Aqui, o problema aqui tá nos cortes, né? Como eu tive que... Aqui tem caimento pra cá. Deixar tudo retinho, encontrando. Aí aqui deu uma caída. Então aqui eu vou tirar tudo uma beirinha embaixo. Demora mais esses cortes, assim. Rendeu menos hoje. Mas amanhã, com essa parte de baixo feita, é só colar. Rapidinho termina essa parte. Aí aqui na frente, na porta do banheiro... eu vou colocar um gesso acartonado para poder colar o piso também. Tem que comprar. Ontem eu saí correndo antes de fechar todos os materiais de construção e deu tempo de comprar esse aqui. O Inácio, ele me indicou uma serra copo para esmerilhadeira, que é bem melhor do que esse aqui, mais estável, tal. Eu não achei. Isso aqui é bem caro. Eu nunca fiz furo em azulejo, assim redondo, mas sempre quadrado, nunca precisei furar assim. Se eu fazer quadrado ali, vai ficar muito aberto e as canoplas não vão fechar a decorativa aquela, sabe? Então eu sou obrigado a fazer redondo para não ficar um negócio tão enjambrado. Então eu faço esse furo aqui com água. Primeiro eu vou fazer o furo guia aqui para não. Aqui tem uma guia. Aí eu vou fazer o furo com essa broca aqui no centro para deixar a guia. Vamos testar, né? Vamos lá. Não deu certo. Terceira tentativa. Espero não forçar sem querer. Tá bom. Deu certo. Amém. Tá bom. Hora da verdade, ver se eu cortei certo, né? Marquei certo. Haha. Assim, ó, vocês podem rir bastante, pode comentar aí sobre eu ter gasto água pra caramba, ou feito de jeito errado, isso aqui. Porque assim, é difícil você... É difícil olhar um negócio sendo feito, ele parecer simples num vídeo, e aí você aplicar. Aí começa a aparecer coisa, mas é porque eu não molhei direito, é porque é isso. Aí eu pensei, pô, vou exagerar, isso chama curva de aprendizagem, né? Eu quebrei dois pisos. Aí eu disse, ah, vou exagerar na água, meter o louco ali, esperar o tempo que for e fazer na maior calma possível. O que aconteceu? Eu não posso aplicar força e cortar dos dois lados também, porque daí se não rompe pro outro lado, entendeu? Daí dá mais chance de trincar pro lado de lá. Mas enfim, podem dar risada do tanto de água que eu gastei. Mas eu tô feliz, tô satisfeito. Tá aqui, tá feito, encaixou direitinho.
Ele tava trancando meu serviço aqui, eu pensei, pô, não vou conseguir fazer nada enquanto não furar isso aqui. Agora deu certo. Vamos continuar agora. Eu cortei em pedaços assim pequenos para caber no carro. Eu tava até com o carro da Kelly. Mas olha só, o que eu vou fazer? Coloco um aqui, ó. Vou deixar certinho ali na parede. E aí eu risco aqui com o lápis. Desenho aqui com o lápis e corto certinho por esse lado aqui. Vocês têm que entender que se forem fazer esse tipo de coisa, trabalhar com gesso, é a parte mais clara que fica aparente, tá? Aonde recebe pintura, massa ou que seja o azulejo. Fala pessoal, estamos de volta, melhor dizendo eu estou de volta, o Thiago continua na lida dos azulejos, do porcelanato, e agora o que eu vou fazer é o seguinte, enquanto ele trabalha num trabalho de uma pessoa só, o que eu vou fazer, super previsível cara, super previsível, o que eu vou fazer, o que eu vou fazer é começar o lixamento tanto da porta como também do requadro da porta. Então, vou começar lixando, pintando, o mesmo processo das janelas, nada muito impressionante. Então, é isso. Daqui a pouco a gente se vê. Liga a serra! Júlio, eu acho uma boa ideia a gente considerar mão de obra profissional no acabamento ali do galpão. Tá bom? Porque eu vou ter que lidar com esses errinhos aqui por 2 anos. No galpão vai ser pra vida inteira. Justo. Thank you.
Eu não sei bem o que falar nessa conclusão de vídeo, pra ser bem honesto. Eu não tenho ideia do que aconteceu. Pois é. Vocês falaram que iam todo final do dia fazer um resumo, conversa e... Não, não aconteceu. Sabe quando você vai construir a sua casa e aí dizem que a parte do acabamento demora muito pra você que tá esperando o pedreiro construir? Então, a gente achou que quando a gente estivesse fazendo acabamento, não ia demorar tanto. Exato. Mas a questão é a seguinte, vamos colocar esse erro pra mim, né? Mas como os acertos são nossos, então o erro também é nosso. Certo. Justo? Justo. A gente achou que a chuva não ia atrapalhar a gente. De fato, com o telhado a chuva não atrapalha, mas a falta de planejamento atrapalha por causa da chuva. Sim. Porque acontece, como eu não comprei antes algumas coisas, por exemplo, o forro deu uma atrasada porque com chuva ele não dava para subir, as ripas não vieram para cima do forro. Então, com isso, com essa falta de planejamento meu, eu pedi atrasado as coisas. Vamos lá, assim, eu achei que não era atrasado, entendeu? Sim, mas enfim, é desconhecido. Mas era pra ser muito antes. Mas assim, ó, por outro lado, as pessoas começaram esse episódio com um banheiro no bloco, cru. Uhum. E agora nós temos um banheiro que parece um banheiro. Justo. Ainda falta passar rejunte. Então, obviamente, tem que fazer as vistas nas janelas, tem que fazer porta. E outra coisa, o detalhe, se tu for ver detalhe, tá errado, tá desencontrado alguma coisa. Tanto faz. É, cara, é muito pouco. Tem que funcionar. Não, tem que funcionar mesmo. Eu realmente, assim, olho assim, putz, podia não desencontrar, mas foi o que eu consegui. Mas eu digo assim, ó, honestamente. Foi o que eu consegui, cara, porque assim, a hora que essa massa seca rápido. Sim. Até o Inácio falou, quando coloca, é meio que difícil de mexer, né? Disse, pois é, cara, eu não sabia que era tão difícil assim. Mas assim, eu entendo que você tem um nível de exigência alto, mas pelo que eu observo, e especialmente olhando com olhos de quem não fez, não tá ruim. Tá. Entende? Beleza, tô. É aquela história, você faz uma mesa, você sabe tudo que tá de errado nela. É. O cara que chega, ele bota um copo em cima e não pensa na mesa. Entende? Então, olhando, tanto que vocês podem ver em vídeo, ó, não tem nada que é grotesco, nossa, aquilo ali. Uhum. Tipo, se você olhar o detalhezinho, ai, nossa, um milímetro pra cá, tudo bem, tem. Mas pra um cara que nunca tinha colocado porcelanato, que é o caso do Thiago, pô, ficou demais, cara. Então, eu não me envolvi no processo, como você, acho que no timelapse não dá pra ver, mas eu ficava só no suporte, né, preenchendo a massa nos azulejos e tal, mas é ele quem fez o trabalho, eu fiquei muito satisfeito. Não, mas vai ter a hora do Júlio. Minha hora vai chegar, né? Mas isso é uma coisa que a gente combinou. Uhum. Na tua casa, a gente vai contratar alguém pra fazer isso aí, cara. Sim, a gente já percebeu que legal, dá pra fazer, somos capazes de fazer, mas, mano, é muito complicado. E tem um detalhe, tá? Acho que até peguei em vídeo a gente tendo a ideia de contratar serviço profissional. Eu acho que não tava gravando. Não, acho que tava gravando. Mas enfim, independente. O ponto é que é o seguinte, aqui nessa casa... Se em algum momento, depois que o Thiago ter a casa dele montada, a gente ficar de saco cheio, a gente pode derrubar tudo e fazer uma casa nova. Né? É uma casa temporária. Por isso que você vê que ela é, entre aspas, precária comparada com uma casa que todo mundo espera para morar. Tem erros. Eu gostei de um comentário assim. Gente, trabalhe com isso, sou engenheiro, não sei o quê. Cara, tem um monte de erro aí e vocês estão contornando eles. Exato, é isso. Mas o que eu quero dizer com isso? É que já no galpão, uma vez que eu sair do galpão, ele vai ser permanente. É. Ele vai estar lá e a gente não vai fazer nenhum tipo de reforma nele. Então, se a gente colocar o piso lá e ficar, por alguma razão, mal feito, o resto das nossas vidas, aquele galpão vai estar com o piso mal feito. É verdade. Né? Então a gente decidiu que a gente provavelmente vai terceirizar essa parte. E assim, a notícia é boa. O Inácio Junks, você pode ir lá no Instagram dele. Ele que tá me dando os bizu todo. O cara é muito bom mesmo e muito solícito, sabe? Ele realmente tá querendo ajudar. E eu já falei com ele, cara, lá por janeiro, tu consegue fazer pra nós? Ele disse que é meio difícil, ele tem uma equipe, mas ele vai num fim de semana e faz. Eu fiquei assim... olho pra aquilo lá. Cara, final de semana... Se eu for fazer aquilo lá, vai um mês e vai ser mal feito, tá ligado? Pois é, cara. Pois a disparidade do profissional especializado é absurda. A gente tá falando de níveis diferentes. Mas assim, é interessante essa pegada,
né, se a gente tiver condições mesmo de fazer isso lá no galpão, vocês vão poder comparar o que, que é um cara especializado e alguém que tem só vontade de fazer. É verdade. E aí você faz as contas que vale a pena pra você. De um lado tem caras que fazem um galpão inteiro no final de semana, tem outros que carregam uma lata de tinta e se sujam. É, é verdade. É a definição mais clara. Tava só no timelapse, ninguém viu isso. Ninguém aí viu direito. A calça aqui. Mas enfim. É, lembrando para vocês que esse projeto aqui, ele é para oferecer uma experiência que poucas pessoas têm em suas vidas, que é, vamos construir uma casa. Essa, se, do ponto de vista racional, seria melhor a gente ralar de trabalhar e pagar alguém para fazer. Mas pô, a gente quer experimentar isso, cara. E tá sendo uma experiência muito difícil. Difícil. Muito desgastante, mas quando eu tiver meus 65, eu vou dizer pros meus netos e eles não vão acreditar. Eu fiz uma casa! Exato. Para, pô. Não esqueceu de colocar difícil também. É, tem difícil também na questão de fazer a casa. Mas tá indo bem, a gente tem agora as próximas etapas, a gente espera que elas sejam muito rápidas, porque nós temos aí na linha, provavelmente, cronologicamente pra vocês não vai fazer sentido, mas amanhã provavelmente chega a estrutura do forro, né? É. No sábado, ou seja, daqui 3 dias, na nossa linha do tempo, a gente começa a fazer elétrica. Então talvez no próximo episódio. No próximo episódio, provavelmente vocês vão ter elétrica e forro. Muito provavelmente. Pelo menos começar o forro a gente consegue. Pois é, porque se a gente terminar isso, cara, aí vai faltar pintura, aí depois portas, janelas e piso. E acabou a casa. E pintar o telhado. Isso, pintura incluindo o telhado, né? Aí acaba a casa, o Thiago já pode se mudar e provavelmente a gente vai fazer os últimos episódios desse projeto da casa do Thiago, ele já morando aqui. Né? Quer fazer os acabamentos ali fora, arrumar as coisas. Provavelmente. Não prometa coisas. Não, como eu disse, provavelmente. Né? Então, só que a gente tem que falar 3 vezes. Ah, é verdade. Ó, provavelmente, tá? Exato. Não tem nada confirmado aqui, não assinei. Tá? Mas é isso, cara. Tô bem satisfeito. Uma coisa que vocês vão perceber ao longo dos próximos episódios, como já foi esse, a gente vai começar a interagir um pouco menos. Porque tá atrasado. Porque nós estamos atrasados e a gente já falou até nos nossos podcasts. Agora, a construção da casa, ela é primária e a gravação do vídeo é secundária. Uhum. Antes, a gravação era primária e a casa era secundária, porque tinha uma boa barriga de tempo. É, parou de chover hoje, são 5 dias chovendo direto. É, pra você ter uma ideia, estamos no dia 7 de novembro agora e nós temos 20 e alguns poucos dias pra entregar essa casa até final de dezembro, até final de novembro. Eu corro o risco de ser repetitivo, cara, por causa de... Eu não sei se eu falei já nos episódios, eu falei no podcast. O quê? A soma de chuva e atraso. Já falou, já, falou. No episódio? Eu acho que sim. Então não vou falar mais. Choveu bastante, esse é o resumo, né? Mas as coisas... 35 dias. As coisas estão indo bem, estamos muito felizes de estar avançando. A gente tem aí menos de 25 dias para deixar essa casa pronta para o Thiago estar morando aqui, cara, para entregar o imóvel dele lá. Então é um pouco assustador, mas eu acho que vai dar certo e vai ser bom para vocês acompanharem também essa jornada. Olha só, um episódio de pico de ansiedade. Uma pequena crise de pânico. Vamos construir.